quando se fala em 600 cilindradas no Brasil, todo mundo lembra dela, da Hornet. E poucos tiveram a oportunidade de ter essa versão dela aqui, a CBR 600F, a Hornet carenada. E é hoje essa moto que nós vamos apresentar para vocês. Originalmente falando, essa moto aqui tem 102 cavalos no motor, entregues a seus 12.000 RPMs, ou seja, é uma moto que é para girar bem alto, uma moto que é para você andar bem firme. Só que essa daqui, falamos assim, que ela tem um pouquinho a mais, ela é um pouquinho apimentada. E eu garanto para vocês que essa aqui é a 600F mais rápida do Brasil. Isso porque o dono liberou, nós falamos os dados oficiais desta moto aqui. De 102 cavalos, ela pulou para 112 cavalos. Ou seja, ganhou 10 cavalinhos em apenas algumas modificações que eu já explico para vocês. Foi para quase 6.9 kg de torque, a 10,5 também. Ou seja, a moto ganhou potência e ganhou força. Mas agora falando dela originalmente, é uma moto que ela veio para competir no mundo das 600F. Ou seja, é uma moto que ela é esportiva, mas também não é naked. Ela não te atrapalha tanto na hora de viajar, pelo fato de ela desviar o vento com a sua bolha. E falando em ronco, presta atenção no ronquinho dessa motoca. É uma sinfonia que a Honda sempre trouxe em todas as suas motos de 4 cilindros e combina demais com a moto, e sem falar que é muito gostoso, onde você passa chama muita atenção. Outro diferencial dessa moto aqui, além das suspensões Showa totalmente reguláveis, que é o que não vem na CB600F Hornet, ela também vem com discos duplos da Nissin de 296 mm com pinça de 2 pistões. Na versão com ABS vem com 3 pistões. Beleza, rapaziada, agora chega de papo e vamos dar um rolezinho na CBR 600F mais rápida do Brasil. E vamos agradecer aqui ao nosso grande amigo Emílio, que é o proprietário da moto. Estamos regravando com ela, tá? Mas dessa vez agora esse modelinho novo de vídeo. Olha que painel sensacional, cara. Essa intro da Hornet, da 600F, cara, eu acho muito bonito. É um painelzinho completo, tem quilômetros por litro, tem velocidade. Isso aqui é importante, vou mostrar pra vocês já. O RPM, mostrador de combustível, temperatura do motor e também tem um ronquinho. Bom, rapaziada, aproveitando que a gente tá falando aqui, o Emílio está vendendo essa motoca. E se você estiver afim de ter a 600F mais rápida do Brasil, é só entrar em contato com o amigo aí no e-mail que eu vou deixar aqui embaixo, que aí eu passo os dados do proprietário para vocês negociarem, beleza? Mas rapaziada, assista esse vídeo até o final que eu vou explicar para vocês a receita do bolo dessa moto aqui. Uma moto que conseguiu atingir aproximadamente quase seus 280 km por hora. Ah, mas é uma a CBR 600RR atinge isso. Isso, a RR. Essa aqui é uma 600F, ou seja, é uma Hornet, cara. Uma Hornet atingindo a 280 por hora, cara. É muito absurdo. É muito absurdo. Na volta, hein? Na volta eu vou falar pra vocês o que ele fez nessa moto aqui pra atingir essa velocidade. Lembrando que ela tá com 112 cavalos no motor e 97 cavalos na roda. Meu, é forte, hein? Presta atenção no ronquinho dela, ó. Nossa senhora. Vamos ver como que ela vai sair na subida. Eu não lembro como que ela tinha saído antes, mas aquela vez que eu gravei, ele ainda mudou mais ela ainda, hein? Vamos lá. Bora. Cabo enrolado. Uma 600F, ou seja, uma Hornet, né? Uma Hornet, cara. Subiu ali a 220 por hora, cara. É muito absurda. A moto, vou falar pra vocês,
ela tá áspera. Sabe como que é uma moto áspera? É uma moto que... ela não é pra passear, cara. Não é uma moto pra você passear. É uma moto pra você ter e se divertir. Porque, minha nossa senhora, cara. Que moto sensacional, velho. O Emílio caprichou, cara. Só colocou peça de primeira. Peça de primeira. Voltando, cara, o que eu tava falando dessa moto aqui? Ela realmente é uma moto pra você acelerar, cara. É uma moto que ela tá áspera, mas ela não perdeu o seu conforto de originalidade estética, né? O que eu digo, originalidade estética, é que ele não mudou praticamente nada no visual da moto. E é uma moto que ela não é tão confortável quanto uma Hornet, pelo fato de ela usar os semi-guidões, né? É, não é um guidão assim, mas um guidão comum, né? Mas ela continua sendo uma moto confortável. E ela desvia muito vento, cara. Desvia bastante o vento. Até porque essa bolha foi colocada pra isso, né? Ah, vá. Vamos ver como que ela tá de curva. Cara, é muito, muito gostoso de andar nessa moto, cara. Tá falando pro proprietário agora. Que moto gostosa, cara. Eu vou sentir falta de quando ele vender essa moto aqui, porque eu gosto de dar um rolezinho nela de vez em quando. Moto muito boa pra se dar uma volta, cara. Bom, e lembrando que é uma... é, a 600F é uma geração que saiu apenas na última geração, na última versão das Hornets, né? Foi de 2012 até 2014. E vendeu bastante, cara. Uma moto que vendeu muito. A galera gosta muito de usar ela em track days. E vamos torcer o cabo. E lá pra frente eu falo pra vocês a receita do bolo. Ah, caminhãozinho chato, hein? É o pipoco. Bom, já que ele atrapalhou a gente, eu vou falar pra vocês agora. Bom, primeiro de tudo, o escape. Tem um GP3 full da G-Escape, um baita de um escapamento. E aí, além do GP3, pera aí, vamos lá. Cara, que emoção, velho. Puta que pariu, que moto divertida. Ai, ai. Eu vou até seguir um pouquinho ali pra falar pra vocês a receita do bolo. Além do GP3, né, o escape full, ela é remapeada. Remap muito bem feito e acertado, tá? E ele fez o seguinte, troca. Ele percebeu que o comando de válvula dela, da CBR600RR e da 600F, eram praticamente o mesmo. Então ele fez a troca do comando de válvula e reacertou ela no dinamômetro. E a receita principal, peças de qualidade, tá? Ele coloca sempre esse, o óleo da moto, por exemplo, ele coloca sempre o 300V na viscosidade correta, pastilha de freio sempre de qualidade, sempre mantém as manutenções em dia. Isso faz com que a moto seja diferente, e vocês estão vendo aqui que realmente a moto é incrível, cara. Então, se você estiver interessado, não esqueça de entrar em contato, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva e compartilhe, beleza? Valeu e abraço!